Everyone knows we about it. Tem uma história de uma criança que, morrendo de fome nos braços da mãe, ela perguntou assim: mamãe, no céu tem pão? E morreu. Chama o bombeiro lá! Molly, you put Mr. Hop in the kitchen last night and got me in trouble. What? That wasn't me! Why would I go anywhere near Mr. Hop? Até que ele é! Mentiroso! Até que ele é! Mentiroso! You know, maybe if you didn't act like such a princess and tried to be nice, we all might actually like you. You should go apologize. No! Molly, where did you go? Sabudo e minha любима é maior. Твоё имена и minha любима é maior. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Tá, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita,